beleza, mano? Estou aqui com mais um vídeo no canal. E hoje vai ser um vídeo treinando um grau nesse novo jogo aqui, que é o Elite Moto. Um negócio assim, Elite alguma coisa. Saiu aí, galera, na Play Store, beleza? E vamos jogar ele. Vamos treinar grau com ele. Comprei essa motozinha aqui. E vamos que vamos. Daqui a pouco nós treina aí para comprar outras e outras. E é isso. Se o vídeo tiver parando aí, galera, tipo travando, me desculpe, beleza? Vamos já dar um grauzinho aqui. Vamos ficar profissa, mano, nesse jogo. Nos graus. Opa, dá uma curvinha aqui. Vou comprar uma XJ, mano, muito top, beleza? Essa moto aqui é muito pesada de arrastar, dar grau com ela. Mas com o tempo nós conseguimos, beleza? Nessa retinha aqui. Bora. Opa. Tocando a rabeta na placa, mano. Vamos parar aqui. Opa. Esse vídeo aqui só vai ser um motovlog, beleza? Muito simples, mas com o tempo aí nós vai trazer vários vídeos se você quiser. 15 likes, beleza? Eu trago a parte 2 aí, treinando um grau, beleza? Sei lá, pra pista de grau, para nós treinar. Já tô na pista de grau, quer dizendo. É aqui, galera. Peraí. Ó, dá a volta. Tá travando, galera. Mas se você quer a parte 2 aqui desse jogo, é só falar que eu trago, beleza? Eu tô motovlog. Comprei essa motinha aqui, galera, só pra dar um grau chave, beleza? Comprei essa motinha aqui. Se você quiser a parte 2, solta 15 likes aí. Bora. Opa. Cortando a placa no chão. Nossa, aqui, galera. Onde eu treino o grau é aqui, ó. Logo perto da praia aqui. Se você quer treinar grau nesse jogo aqui, é muito massa. Vamos dar uma carreira aqui. Essa motinha tá correndo paga, velho. Vamos soltar aquele grau chavoso, moto mó pesadona pra subir. Opa. Bora, batendo, galera. Aí deve ficar a moto. É porque eu sou um piloto, tá ligado? Que vocês não entendem, velho. Dá pra ser mototáxi, eu. Tá ligado, né? Sou um piloto que menino. Pra aqui um grauzinho. Vamos passar com o grau no quebra-mola. Puxar no quebra-mola. Puxamos. Vamos dar aquela fuga aqui. Fuga não, né? Batemos no portão. Ui, bateu. Quase triscou a moto. Vamos conhecer o mapinha aqui, beleza? Só um motovlogzinho pra estar fazendo. Esse jogo também, galera, ia ficar top com... se tivesse carros, beleza? Tipo, uns 30 carros nesse jogo já ia ser top, tá ligado? Não muito carro pra tipo um ficar batendo no outro. Tipo, passa um ali, aqui nessa pistinha, aí passa outro depois. Só pra dizer que tem, tá ligado? E trazer novas motos aí, trazer... Se eu não me engano, tem a moto AXJ, que é 23 mil. Tô com 2 mil, comprei essa daqui, parece que foi por 8 mil. Tem uma Fan, eu acho que é uma Fan. Não conheço muito de moto. E tem aquela moto, parece que é uma 300 da alta.
Eu acho, né? Não conheço muito moto não, tá ligado? Mas, tipo, trazer uma Shinerai, ver que não ia ficar top, galera. Trazer uma Shinerai, trazer uma 125, tipo, motos brasileiras, tá ligado? Essas motos aí de favela. Tipo, uma cinquentinha, oxi, ia ser top, aquelas Pop 100. Nossa, velho, é a primeira que eu ia comprar. Uma Pop 100 pelo uns 9 mil, que tava de boa, beleza? Se você quer a parte 2 aí, desse vídeo aqui, desse jogo aqui, Elite, não sei o que aí, esqueci o nome. É só vocês deixarem aí no comentário e 15 likes eu solto a parte 2. Vou tentar achar um conteúdo aí top, beleza? Pra soltar a parte 2, mas 15 likes eu solto, beleza? Essa moto aqui é massa pra dar grau, velho. Vou comprar XJ, galera, beleza? Vou comprar. Galera, esse jogo não trava, beleza? Pode baixar aí que não trava. É Elite Moto, beleza? Foi o Foguinho que criou esse jogo. Eu acho que é Elite Moto o nome, né? Foi o Foguinho que criou, galera. Não trava, beleza, esse jogo. Sério, tá travando aqui porque eu tô gravando. E vocês não sabem, velho. Eu tenho Free Fire, tenho Clash Royale, tenho um grau, tenho ele. Tenho um gravador, que esse gravador meu é pesado. Velho, eu tenho muito jogo, beleza? Tenho muitos vídeos, tá ligado, no meu celular, foto. Por isso que tá travando, quando eu gravo, trava. Até o grau tá travando, se vocês perceberem aí, beleza? Galera, eu vou ficando por aqui, beleza? Baixa esse jogo que é muito top. 15 likes, eu trago um conteúdo top desse jogo aqui, beleza? E foi isso, galera. Falou, fique com Deus. E fui, 15 likes aí, beleza? Falou!